Fala pessoal, ei, tudo bom com vocês? Olha eu aqui aparecendo novamente. Vocês sabem quando eu apareço, quem que grava aqui no canal? Cheguei, amor. Oi, gente, tudo bem? Ela que vai trazer a receitinha hoje para vocês, bem simples, né, amor? Bem simples, vai ser uma sobremesa de maracujá, mas feita com tangue, que eu tenho certeza que os ingredientes que vocês têm na casa de vocês, que é bem simples, Tangue é viu? R$ 1 você compra no mercado lá, Bem né? baratinho. E qual sabor você vai fazer? Eu vou fazer de maracujá, mas pode ser qualquer sabor. É, né? Pode ser qualquer um. Qualquer? Maracujá? Então, beleza. Então é isso mesmo, gente. Vamos começar a receitinha, então? Vamos lá! E então, para começar, essa receita é bem simples. Comece colocando em um liquidificador uma caixa de leite condensado. Uma caixinha de creme de leite. Um pacotinho de 25 gramas de suco de maracujá, tá? O sabor pode ser de sua preferência e a marca também. 500 ml de leite. Uma polpa de maracujá. Eu vou ligar aqui o meu liquidificador e com o liquidificador ligado, eu vou colocar dois pacotes de gelatina sem sabor já hidratada. É só seguir as instruções que vem atrás do pacotinho. Então bate aqui bem rapidinho por 2 minutos. Agora eu vou retirar do liquidificador e passar para uma forma. E então peguei aqui uma travessa e vamos despejar toda a nossa sobremesa aqui dentro. Olha como que ela já fica bonita, bem cremosa. E agora é só levar na geladeira por volta aí, meus amados, de umas 2 a 3 horas. Ou até a sobremesa ela ficar bem firme, tá? E daqui a pouco eu volto com o nosso resultado final. E a nossa sobremesa já ficou pronta. Agora é só tirar aquele pedaço e mostrar pra vocês de pertinho como que ficou. Gente, façam que eu tenho certeza que vocês não vão se arrepender. Espero muito mesmo que vocês tenham gostado da receitinha. Deixe o joinha de vocês e se inscrevam aqui no canal. Um beijão, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!